fala curiosa aqui no nosso canal, gente. Olha aqui onde eu tô. Tô aqui novamente na floresta do bairro, gente, dia. Vim aqui mostrar pra vocês aqui. Eu vim aqui, gente. Eu vim aqui pra desbravar aqui sozinho. Eu encontrei um morador aqui do bairro. E ele mexe com magia negra, entendeu? Ele me deu uma dica que aqui na floresta do bairro, gente, só à noite acontecem as coisas, entendeu, galera? Então, ele me deu a dica, eu posso vir de dia gravar, entendeu? Então eu posso vir gravar, gente. Não vai ter nada aqui, entendeu? Então, eu vim aqui pra mostrar pra vocês, gente, ó. Eu vim pra um outro local, gente, que esse local que as pessoas me falaram que é até mais perto pra chegar na cabana. Então eu vou lá de dia pra mostrar pra vocês, gente. Tá? Ó, como vocês podem ver, é de difícil acesso, gente. Mas, na verdade, eu já vim aqui e já rocei, tá? Eu já rocei, eu fui até na cabana, gente. Agora eu vim todo o trajeto de novo. Esse trajeto aqui, gente, é mais perto, tá? Eu andei mais ou menos uns 2 km, uns 2 km, entendeu? Uns 2 km. E agora eu voltei de novo. Hoje eu vou andar pra caramba, mas tudo é válido, gente, pra vocês, nossos inscritos aqui no nosso canal, tá? Entendeu? Então, eu fui 2 km, roçando, voltei 2 km, entendeu? Pra gravar agora. Vou mais 2 km e vou voltar mais 2 km, gente. Então, ao todo, uns 6 a 8 km que eu vou rodar aqui, tá? Mas tudo pra vocês, nossos inscritos do canal. Olha a dificuldade, gente, que é aqui pra chegar na cabana, tá? Vou dar uma pausa aqui pra economizar a bateria. Já já eu volto. Curioso, já voltando aqui. Eu tive que... Tô cansado pra caramba. Meu dia deu, eu desliguei pra poder economizar a bateria do celular, gente. Então, eu já andei já 1 km, 1 km e 800, tá? A cabana tá logo ali, gente. Entendeu? A cabana tá logo ali, mais na frente de uns 200 metros. Eu vou desligar aqui de novo, porque isso vai economizar bateria, gente. Como é que tá aqui, ó. Tô cansado, gente, cansado, já andei demais. Já a gente volta, gente. Já voltando aqui, galera. A cabana tá aqui, ó. Ali a cabana, gente, ó. Tá tudo destiorado, gente. Mas também mais de 30 anos, né? Vamos mostrar lá. Tô cansado, gente. O cara lá, ele falou com toda certeza que de dia, gente, não tem problema. O negócio aqui é noite, tá? Mas mesmo assim, a gente escuta barulhos, entendeu? Gemidos no meio da floresta, toda hora. Gemidos não, assim, tipo como se fosse gemidos, gente. Só sabe quem tá aqui, entendeu? Eu não vou lá na... Deixa eu ver aqui, tô... Olha, aqui tinha teto, gente, com certeza. E claro, né, a cabana. Ah, desmoronou tudo agora. Eu não tô... Como era essa cabana, né, gente? Olha o jeito como era, tudo assim, uns prédio de pau, assim, sabe? Será que tinha barro, era de barro, não sei. Essa cabana é muito sinistra. Então, gente, aqui é a cabana da boneca, tá? Da menina. Aí, pra quem não sabe, gente, pra quem tá caindo de paraquedas aqui no nosso canal, esse é o canal Só Para Curiosos. Aqui quem você fala é RJ, diretor aqui, geral do canal. Gente, aqui nós estamos na floresta do bairro, tá? Essa floresta do bairro aqui tem várias lendas. A mais famosa aqui do nosso canal é a boneca maligna, tá? É o seguinte, há 30 anos atrás, gente, aqui era tudo isso aqui, era uma serraria, tá? Uma grande e enorme serraria. Aí tinha a filha do dono da serraria, ela tentava brincar com os vizinhos, né? Com as crianças vizinhas, mas ninguém queria brincar com ela. Então, ela se sentia triste, né? E corria pra mata. Naquela época aqui, gente, já tinha um pedacinho de mata, tá? E ela corria pra cá, pra mata, pra chorar, pra se esconder. Toda vez que ela tentava se aproximar das crianças, as crianças... Não queria estar com ela, entendeu? Caçoava dela. Pra quem não sabe o que é caçoar, gente, é mangar, é sorrir, é... Entendeu? É desdenhar da cara da pessoa, entendeu? Então... Aí o que acontecia? Ela vinha pra floresta. Toda vez que ela estava triste, ela vinha pra floresta, entendeu? E... As pessoas falam que ela construiu essa barraca, gente, essa cabana. Aí toda vez que ela corria pra cá, ela se escondia nessa cabana, tá? Então, aí teve uma vez que ela veio pra cá... E nunca mais apareceu. Então o pai dela gastou todo o dinheiro, gente, pra tentar encontrar ela e nunca encontrou, gente. Então ele gastou todo o dinheiro que faliu, gente, ele faliu. E aqui que era uma enorme serraria, gente,
acabou falindo tudo, faliu tudo. Então a mata, ela, de uma forma ou de outra, ela engoliu toda a estrutura da serraria. Tá aqui, você, aqui, gente, é muito, muito grande, muito longe. Aqui são mais ou menos uns 5 quilômetros de floresta, tá? Era 5 quilômetros de serraria, tinha muito depósito, galpão, ponte de madeira passava, né? E depois disso ainda tem umas florestas para lá. Então aí agora cresceu essa grande e enorme floresta, gente, entendeu? Então fazendo um resumo aqui para vocês, essa é a lenda da boneca, tá? Então essa criança, gente, ela tinha 10 anos de idade, ela tinha uma boneca, né? Então as pessoas contam, que os moradores contam, que vê gritos da criança, entendeu? E quando não vê a criança, gente, correndo aqui, chorando, gritando, eles vê uma boneca, gente. E essa boneca já tá no nosso canal, a gente conseguiu identificar, a gente conseguiu mostrar. Então tá aí, gente, você que caiu de paraquedas, vai na playlist e coloca lá na playlist de Caçadores de Entidade, que vocês vão ver lá o episódio completo, gente, das nossas lendas aqui, tá? Então aqui é a cabana, consegui chegar aqui na cabana. Vou falar pros meninos quando a gente vir gravar, a gente já vai vir por esse outro lado, que é muito mais perto, muito mesmo. Daquele outro lado que a gente vinha, gente, daquela vez, a gente andava 5 km pra chegar aqui na cabana, tá? Então só andei 2 km, entendeu? Tô aqui na cabana mostrando pra vocês. E é isso, gente. Então, não perca esse próximo episódio, tá? E eu vou voltar, que tá ficando sinistro, tá? Já tá querendo... Tá serenando já, gente. Tá serenando, entendeu? E eu vou voltar, tá? Então, valeu, gente. Um abraço pra todos vocês. Se inscreva no nosso canal se você ainda não é inscrito, tá? Dê o seu joinha e compartilhe com todos os seus amigos e familiar. Beleza? Então, valeu. Até a próxima. Se Deus quiser. Curiosos do nosso canal, eu dormi um pouquinho porque eu tava muito cansado, gente, que eu rocei demais, andei mais de 8 km e tô sozinho aqui na floresta, cara, já escureceu, tá escurecendo na verdade, e eu tô perdido aqui. Eu dormi e acordei e não tô lembrando, entendeu? Eu não tô lembrando a picada, gente. A picada por onde eu comecei a roçar. E chovendo muito aqui, gente, eu cortei até um pouco com dor de cabeça, hein? E não tô lembrando, não tô conhecendo nada, cara. Ó, e aqui não tá nem pegando sinal aqui. Bom, e eu totalmente sem crédito pra ligar com o menino. Caramba, e agora? A floresta tá toda encharcada, gente. Choveu demais aqui, ó. Ó, não sei se dá pra vocês ver, mas dá pra vocês ouvir, ó. Tá tudo encharcado aqui, eu não tô lembrando. Eu não tô conhecendo nada, gente. Eita, eu tenho que sair daqui antes de escurecer, galera. Porque aqui, em off, as pessoas contaram que tá pra... que o corpo seco aparece por aqui também, gente. É isso aí. Aqui também tem a lenda do corpo seco, gente. E o pessoal falaram que viu. Que viram ele aqui, entendeu? Uns meninos vieram brincar de queimar. E... a toda hora a gente ouve barulho aqui na floresta, gente. Tem umas luzes ali. Tá louco. Olha, gente, como é que tá? Olha. Tá caindo uma tempestade, gente. Aqui eu tô na floresta aqui, gente. Eu não tô lembrando agora pra onde é que é. Eu tenho que sair daqui, gente. Eu vou desligar aqui. Já eu volto. Já voltando aqui, galera. Curioso do nosso canal. Eu acho que eu já encontrei aqui a saída. Eu tenho que sair daqui. E eu tô... não tô preparado, gente. Tô sem bota. Entendeu? Encontrei, gente, a picada. Encontrei. Negócio que não dá pra vocês verem aqui, gente. E ó. Já voltando aqui, pessoal. Eu consegui. Tô saindo aqui. Tô cansado demais. Faz horas que eu ando na floresta.
Consegui, gente. Tô chegando aqui já. Graças a Deus. Graças a Deus. Aqui eu cheguei. Cheguei. Graças a Deus. Pessoal, é o seguinte. Vou fazer um resumo aqui pra vocês. Eu vim de manhã que as pessoas falaram. As pessoas não. Eu conheci um rapaz aí que ele mexe com magia negra e falou pra nós que de dia não era perigoso vir aqui, gente. Então eu vim pra abrir pico na mata pra gente poder gravar. E eu andei demais, andei acho que uns 8 km. E dormi, gente, eu dormi. Quando eu acordei tudo lado, já escurecendo tudo. E não lembrava onde era a picada, onde eu comecei, né, galera? Onde eu comecei. Então, eu me perdi, eu confesso que eu me perdi. E andei mais de 3 horas na mata até que eu consegui achar a picada e graças a Deus consegui sair, gente. Então é isso aí. Robert, Baiano, Israel, viu? A nossa equipe aí. Galera, consegui, graças a Deus. Eu vim aqui no propósito de fazer a picada pra gente poder gravar do outro lado, pra gente andar menos. Porque na outra parte, gente, é 5 km. E nessa parte aqui, gente, ela só é 2 km só. Mas eu não vim por ela, não sei como foi. Foi na sorte de Deus que eu acabei encontrando a outra e saí na outra, entendeu? Na antiga. Na que eu abri a picada, eu não saí lá, gente. Eu saí mais à frente, entendeu? Eu saí mais à frente, mas graças a Deus é que eu consegui chegar aqui, tá? Então, gente, compartilha, deixa seu like, comenta aí o que vocês acharam, entendeu? E agora eu vou pra casa, tô cansado, gente. Desde manhã que eu tô aqui, ainda não comi, nem, entendeu? E sede, né, também, nem bebi também. É isso, galera. Muito cansado mesmo. Muita sede, entendeu? E é isso, ó. Muita chuva mesmo. Então valeu, se gostou, deixa o like, comente aí bastante. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.